touch it, but it's so fine, and it's all mine. Hey, baby, and we don't mind all the watching. Cause if they study close, real close, they might learn something. She ain't nothing but a little doozy when she does it. She's so fine tonight.
merece. E esperamos que este dia seja inesquecível em tua vida. Então hoje, minha filhada querida, um grande dia chegou. 15 anos é a idade das primeiras palpitações, das ilusões amorosas, dos sonhos, enfim, do início da juventude e de uma série de coisas legais que farás e nunca irá esquecer. De deixar para trás a infância ainda tão próxima e preparar-se para novas responsabilidades, novas descobertas e novas emoções. Corra atrás dos teus sonhos, além do arco-íris, por mais impossível que possam parecer. Carregue no peito as maiores esperanças e ouça sempre o seu coração. Acredite e siga o seu caminho. Tente fazer escolhas certas, pois o amanhã nasce do que você sonhar hoje. Que essa viagem para Disney que teus pais estão te proporcionando e que irás conduzindo Tati e Fred seja só o início de muitos outros sonhos que com certeza vais realizar em tua vida. Aproveita bastante, divirta-se, dê risadas, faça tudo o que tiver vontade, pois o tempo não volta, o que volta é a vontade de voltar no tempo. Faça valer a pena, pois o futuro a Deus pertence. Dizem que tudo de bom nessa vida despeiteia. Amar, pular, dançar, gargalhar, beijar. Por isso, tomara que você viva a sua vida com o cabelo sempre bagunçado. Quero lembrar mais uma vez que neste dia festivo te cercamos de muitos abraços e felicitações. Você é uma pessoa muito especial, amada e querida por todos nós. E hoje estamos todos aqui, amigos e familiares, para te desejar tudo de bom. Te presenteamos com esta singela homenagem, porém repleta de todo o nosso amor, carinho e admiração. Seja feliz. Te amo. Universal language that's understood.